Olha isso aqui. Fala, guerreiros! Thiago na área, trazendo pra vocês mais um vídeo. Galera, eu e a Thaís estamos aqui pra mais uma exploração em mais uma lenda nova que foi passado pra gente, certo, Thaís? Isso mesmo, Thiago. Foi passado pra gente que morava um casal aqui nessa casa e eles acabaram se mudando dela porque dizem que ela é muito assombrada. Diz que eles escutavam gente batendo na porta, eles abriam, não tinha ninguém. Escutava chamando pelo nome, eles abriam, não tinha ninguém. Escutava a gente arranhando a janela, arranhando a casa, e eles sempre saía e nunca tinha ninguém. E de noite diz que as coisas dentro da casa... Olha, tem muito mosquito aqui. Diz que de noite tinha as coisas dentro da casa. As gavetas começavam a abrir, as portas começavam a bater. Diz que era atormentado dentro dessa casa, né, Thaís? E quem foi que passou pra gente essa casa aqui foi o próprio cunhado do rapaz que morou aqui, que é a esposa, né? Ele passou pra gente. Ele disse até que um dia ele pousou nessa casa aqui e disse que teve essas presenças aqui. Diz que a irmã dele, logo que casou com esse cunhado dele, eles vieram morar aqui. Foi a primeira casa que eles moraram. Sim. Aí depois daqui eles se mudaram, né? Não ficou muito tempo aqui. E dizem que eles foi a última pessoa que morou então, aqui, né, Thaís? Vamos dar e dá pra ver que casa. Faz tempo. Thiago, olhando, ó, aqui embaixo é o... Tá vendo, ó? Tem coisa aí de baixo. Então, mas você viu a lateral daquela casa lá? Como que tá tudo? Parece que tá caindo? Ah, ali, né, do... É. Então, mas ali parece não ser a casa. Parece que a casa só vai até aqui, ó. Parece que ali é outra coisa, ó. Não parece? Parece mesmo. Vamos ver, vamos entrar aí. Será que dá pra entrar aí? Então, uma coisa que eu achei estranho é que esse aqui, ó. Não sei o que é isso. Alguém sabe aí que tá assistindo o vídeo, sabe o que é isso? Eu achei estranho, cara. E aqui tá tudo, ó, cheio de teia, né, cara? Será, sim. Será que faz quanto tempo isso aí que eles moram aqui? Então. Pessoal, já se inscreve no canal. Se inscreve no canal, deixa o like e bora pra dentro dessa casa, Thaís? Vamos lá. Vamos. Bom, galera, ó, a gente tá abrindo aqui. Tem um negócio aqui, cara. Ferro, né? Ferro. Ó o trinco aqui, ó. Filma aqui. Dá licença, né? Se tiver alguma coisa aqui sobrenatural. Licença? Licença? Eita, filho. Tem barulho. Essa. Boa tarde. Cuidado com o bicho, hein? O que tem? Tem uns galão. Tem essa poltrona aqui também. O que é aqui, ó? Aqui é um quarto? É, ó. Analisa bem. Ué, essa casa é azul e rosa, cara. Então. Estranho, né? Forra baixinho. Peraí, tem um negócio. Parece um taco? Parece. Mas não é não, faz parte. Do... Nossa, essa casa é escura, olha só. Boa tarde. Tem alguma coisa segurando a porta. Cara, olha que sinistro aí. Olha aqui. Olha isso que é. Aqui não é forrada. Nossa, e aí? Olha ali. Você é dentro de outro quarto? Não sei. Nossa. Tá perigoso isso aqui, hein? O que é isso aí? Ah. Um fio passando aí. Ó. Aqui já era outro quarto. Tiago, tá caindo isso aí, velho. Tá cedendo pra baixo. Tá mesmo? Senti. O Alexandre. Tiago, e por que tem essa escada aí? Olha como essas paredes são sujas, Tiago. Olha ali. A cor dessas paredes. Nossa, cara. Ó, só entra. Olha como tá forte essa parede aqui.
O que tem escrito aqui, Thaís? Só entra pessoa inteligente. E olha que tanto de desenho aqui, ó, nessa parede. Olha aí. Rápido, tenta abrir. É verdade. Ah, deve ter morado criança aqui também antes deles. Ou depois, né? Mas ele falou que parece que foi o último. Então. E ele falou assim que logo que a irmã dele casou, que foi morar aqui. Então, não sei se ela teve filho aqui. Então. Falou que não ficou muito tempo. É estranha essa casa. Nossa, olha que tá caindo isso. Olha aqui. Nossa, essa aqui é aquela outra parte que você achou que não era casa. É cozinha aqui. Cuidado. Ai, já é... Olha o piso. Olha esse piso, pessoal. Aqui já é chique esse piso, hein? A gente tem uma geladeira, mano. Toma cuidado com isso aqui caindo, cara. Aqui é o quê? O banheiro, Thaís. Nossa, que grande. Deixa eu dar uma olhada. Também é piso, ó. Cara, olha isso aqui. Rosa. Que é chique, Thiago, pra época. Olha isso aqui. Vou colocar toalha. Bagulho louco. Tá vendo que é metade cimento, metade. Madeira, né? Madeira. E grandão aí, toma banho, hein? Grande. Dá pra tomar banho em seis ali. Dá. Família inteira, né? Aqui tem uma pia, ó. Nossa, velho, aqui tá muito perigoso. Vamos ver se tem Ai, meu Deus, cuidado. Aqui. Será que tem? Olha todo mundo, freezer, cara. Caramba, cara. Nossa, alguém aí já teve uma geladeira dessa? Os pais já teve uma geladeirinha dessa? Olha aqui. Que ponhava ovo? Devia ser. Nossa, cara. E ela é baixinha, cara. Baixinha. Olha aqui. Nossa, ela é muito baixa, Thaís, ó. Aham. Uhum. Eu nunca vi uma geladeira baixa assim. Eu não sei aqueles, sabe? Aqueles... Frigobar. É, nunca vi, cara. Ali tinha uma mesa, ó. Abre, tenta abrir essa porta aqui, ó. Cuidado, se puxar assim, cai tudo, cara. Então. Dá pra ir? Dá. Nossa, aqui tá perigoso. Muito perigoso. Nossa, cara. Um tanque. Ah, tinha mais coisa aqui. Ui, quase eu que eu caio. Caí, tinha mais coisa aqui, ó. Parece, ó, porque tinha escadinha. Mesmo. Aqui tinha umas telhas, ó. Tá vendo? Aham. O que é isso aqui, ó? Ah, sabe o que é isso? Não. Isso aí ficava em cima da casa, se eu não me engano, pra esquentar a água. Será? Uma caldeira. Não é em cima da casa, eu acho que era aqui mesmo que esquentava a água. Sei. Ó, a corrente aqui, tá vendo? Cachorro? Vamos ver ali pra dentro? Vamos. Terminar de olhar. Aqui tá perigoso. Vem. Cuidado. Cuidado, já cai tudo, velho. Nossa, aí tá perigoso, cara. Aí colocou até lona, ó. Ó, olha ali. Filma ali. Que era tipo uma dispensa, eu acho. Mas tá perigoso. Tô com medo dessa lona aí. Tá segurando a telha. Tá? Caraca, Tiago. Nossa, essa parte aqui que eu tô com medo disso aqui cair. Eu também tô com medo, cara. Tá perigoso. Gente, aqui tá muito, muito perigoso. É, cara, dá medo de cair na cabeça, não dá? Dá. Agora esse quarto aqui é estranho, cara. Muito estranho. Estranho demais. É, Thaís, acho que é isso essa casa, hein, cara? Hã? Eu acho que essa casa aqui, ela não vai aguentar muito tempo também. É. E será que tem alguma coisa aqui mesmo, Thiago? Então. É sinistro? Então. Agora não sei, cara. Será que ela vai se desmanchar com essa história aí, com essa lenda aí mesmo nela, sem ninguém descobrir mais nada? Eu acho que a gente pode vir um dia de madrugada aqui.
chamar pra ver se tem alguma manifestação e colocar instalar umas câmeras. Sim, ver se tem realmente alguma coisa aí. Fazer uma investigação, o que, que você acha? Pode ser, né? Pode ser. Vamos sair daqui de dentro aqui? Vamos. Fecha certinho aí. Vou olhar aqui até que você fecha aqui. Essa casa foi construída em cima das coisas. Ó. Alguma coisa aí? Não, aquela a parte que nós estava ali, ó. Ah. Então, os vidros de bebida embaixo da casa. Bebida, né? Aham. Uhum. Então. Mas é uma casa grandona, né? Grandona. Muito grande, cara. Tem um prato aqui do lado aqui. Tem mesmo. Galera, o vídeo é esse daí. A gente fazendo mais uma exploração. Não tem muito o que mostrar na casa. A gente tá até com medo de entrar dentro dela ali, porque parece que ela tá até caindo. É perigoso ter caindo na nossa cabeça. Perigoso. Então, é isso aí. A gente vai estar vindo aqui um dia de noite, eu acredito, instalando algumas câmeras e vendo se tem alguma manifestação, se tem alguma coisa e se a gente descobre. Né, Thaís? Isso aí, Thiago. Que ela é assombrada. Pessoal, se vocês quiserem que a gente venha aí, deixa aí nos comentários. Sim, a casa é muito sinistra. Só que a gente vai ter que tomar cuidado. Porque se tiver alguma entidade maligna aí, pode derrubar essa casa em cima de nós. Pode. Cara. Entendeu? Uhum. Mas é isso aí, galera. Se você gostou, não esquece de deixar aquele like, se inscreve no canal se você não for inscrito. E até a próxima. Tamo junto. É nóis. Falou. Fui!